Bem-vindos a mais um Chapéu do Presto. No programa de hoje eu trouxe Aranha Verso, mais Morales no Aranha Verso, ou o que aconteceria se. A Panini está aproveitando o clickbait, né, do lançamento da animação, da segunda animação do Aranha Verso. A primeira foi sensacional, e a segunda, pelo que eu tô vendo, foi legal pra caramba também. Inclusive, não sei quem acompanha o Load, eu conheço ele desde do Arachnofan. E o cara é sensacional. Eu tava esses dias no Japão, deu pra aproveitar. Procura ele no Instagram, vale a pena. E aí ele dublou um dos personagens, um dos milhões de Homens-Aranhas que tá nessa animação. Não sei nem quantas falas deve ter. Deve ter uma frase, duas palavras no máximo, mas é uma coisa legal quando tem alguém não tão próximo, mas alguém que você conhece, que participa de uma produção que é... Putz, é o personagem preferido dele. Então, eu já tô ansioso pra assistir o desenho. Já tava antes, o primeiro foi muito legal. Enfim, aproveitando isso, a Marvel tinha lançado ano passado numa minissérie em 5 partes, lá pra meados de 2022, o que aconteceria ser com o Miles Morales. E aí a Panini encadernou e trouxe agora, chegou essa semana. Pra quem tá vendo esse vídeo no momento que tá sendo lançado, é na última semana de maio de 2023, o quadrinho. Enfim, aqui a gente vai ter uma minissérie, que são quatro histórias, de certa forma, quatro histórias independentes que vão se interligar no final. E aí tem uma quinta, que vai ser a junção de tudo. São vários artistas. Aqui a gente tem Cody Ziegler, John Ridley, Anthony Piper, Yondi Mercado, com desenhos do Paco Medina, Farid Karami, Edgar Salazar, Luigi Zagaria, e arte final de outras várias pessoas, e as cores do coro do Chris Sotomayor. O Chris, então, para prefeito, ele ficou com as cores de toda a revista. E bem, eu comprei porque, afinal, eu gosto mais Morales, eu gosto de realidades alternativas, e pensar numa minissérie que dá para desenvolver mais uma história, pode trazer uma coisa mais interessante do que uma historinha de 20 páginas que se encerra nela mesma. E tem altos e baixos nessa história. Eu não sabia que eram vários artistas. E o que acontece é que a primeira, o Cody Ziegler, são vários roteiristas bastante desconhecidos. Pelo menos eu não conheço, alguém de vocês conhece, me fala. Mas o Cody Ziegler, ele faz a primeira edição, a primeira história, e faz a última, que é a amarração de tudo. Então existe uma total liberdade, ou uma liberdade muito grande para cada um dos roteiristas. O problema é que a gente vai chegando num momento de ver tantas coisas. Eu sempre reclamo, né, do peso da mão editorial, mas às vezes a liberdade total também não funciona. E aqui a gente tem esses altos e baixos, como eu disse. São experimentações do Miles Morales em versões de outros super-heróis, ao invés de uma versão aracnídea. A primeira é com o Capitão América, acho que é a mais bem resolvida. Ela tem um desenvolvimento bem interessante com o Miles. É uma origem espelhada do Miles Morales Homem-Aranha. Aqui a gente tem o tio Aaron e o pai dele trabalhando no exército. O Capitão América desse mundo, ele morreu, mas morreu um pouco depois, é um pouco antes do que aconteceu nas histórias do Capitão América de verdade. Existe um segundo, ele nunca pegou aquele escudo redondo, existe um segundo projeto do soro do super soldado, e aí o tio do Miles rouba o protótipo, o Miles Morales acaba pegando na geladeira, ele abre o negócio, e ele fica super forte, ele se transforma no novo Capitão América. Isso aqui vai fazer um paralelo com a criação do Capitão América Elias Bridy, só que, tipo, naquele caso, foi uma puta de uma exploração, foi fruto de racismo, tem todo um background bastante mais pesado de experimentações, né, experimentos científicos com os negros dos Estados Unidos. Pelo menos essa é a referência daquela. Saiu recentemente aqui no Brasil uma revista que foi lançada no Capitão América, um especial do Capitão América Capitão América Verdade. Foi lançado no início dos anos 2000, aqui no Brasil saiu em 2022. Bem, aqui não, aqui a coisa é um pouco mais leve. Todo o cenário, todos os protagonistas são negros. Lembra, inclusive, o seriado do Raio Negro.
onde todos os personagens praticamente eram negros, versões, no caso, Raio Negro, são os personagens mesmo aqui, são versões negras do Nick Fury, que o Nick Fury originalmente não era negro, mas a gente tem o Caveira Vermelha é um outro carinha. E bem, tem toda essa construção. E é uma historinha simples de o Capitão América, né? O Miles, a parceira dele, ela que é o Falcão, a versão Falcão, mas é a versão... A neta do Abutre, aqui é o Falcão, eles têm algumas missões envolvendo o Cubo Cósmico e tal. E é justamente onde eles encontram o Gatuno e tem algumas viradas de roteiro. Olha só um pouco da arte. A arte também é bem legal dessa primeira edição. E aí vai ter a questão do Cubo Cósmico, e esse Cubo Cósmico vai mostrar para esse Miles Morales que existem outros Miles Morales espalhados no multiverso. E aí a gente vai ver cada uma dessas histórias. Inicialmente eu até pensei que podia ser alguma coisa parecida com o que aconteceu no Ultimate Homem-Aranha Ultimate, ou Ultimate Spider-Man, ou a animação dos anos 2014, acho que foi, que tem na sua terceira e quarta temporada o Aranha-Verso. Então eram quatro episódios saltando de uma para outra. Nesse daqui, no fim, o que a gente vai acompanhar são quatro origens diferentes. A segunda, ela vai se passar, começa nos anos 80, pensei que ia ser alguma coisa mais próxima do Luke Cage, mas depois o Miles, nesse caso, está numa família em crise, né, brigas e tal, ele sai de casa, é sequestrado e passa por experimentos genéticos. Em 2022, ele está sendo caçado por sentinelas e ele se transforma numa espécie de Wolverine. E bem, aí a gente tem todas as... a versão ele Wolverine. Não é um Wolverine tão imortal como o Logan acaba ficando, mas enfim, é uma versão do Wolverine. Essa historinha, sabe, a primeira eu achei legal, do Capitão América. Essa segunda, achei interessante alguns elementos que foram pinçados, mas essencialmente é muito mais voltado para a história do Logan, e simplesmente trocaram alguns personagens para ser... para fazer sentido ser o Miles Morales. Toda a questão familiar está sempre presente. E ok, mas não achei muito interessante. A terceira eu achei mais boba, mas nada a ver. Miles Morales, ele acaba se transformando no Hulk. É um Hulk que só fica verde, ele não fica tão forte assim, pelo menos inicialmente. Aí ele está na mansão dos Vingadores fazendo uma sessão com o Dr. Stenson. Aqui o tio dele também rouba umas cápsulas que tem radiação gama, e sem querer o Miles acaba pisando numa delas, ele se transforma no Hulk, e ele fica com raivinha, e aí ele fica verdinho. Eu acho que é basicamente isso daqui. Só pro final que ele vai ficar com raiva mesmo, aí ele vai crescer, vai ter músculo e tal, mas no geral é só um adolescente com raiva que fica verde. Ele quebra tudo, assim como qualquer adolescente quebra tudo. Não, a única diferença é que aqui ele fica uma pigmentação verde. Ok, né? Fazer o quê? Enfim, existe todo um peso dramático e tal. E a gente vai pra quarta história, é o Miles Morales Thor. E aqui, menos sentido ainda, porque simplesmente pegaram... Na verdade, o grande lance desse Thor é que você não tem que entender como uma adaptação da história do Thor ou adaptação da história do Miles Morales. Porque é muito o background do Thor, principalmente, mas o Miles Morales você encontra na estética. A gente tem várias pichações em Asgard, né? É uma forma de arte, é como se a gente visse uma espécie de mistura. Olha só que legal, aqui todo esse grafite que é feito da história do personagem. É como se a gente visse alguma coisa, essa reimaginação que a gente está acostumado no Pantera Negra, que é esse afrofuturismo e tal, que eles chamam, com uma temática mais deuses nórdicos. E aí a gente tem uma mistura, vai dessa essência, dessa inspiração, talvez, de Wakanda, da capital de Wakanda, né, principalmente,
né, da metrópole, com a estética que o Miles Morales já tem dele, né, no DNA do personagem, e Asgard. E aí é isso. Né? Olha só, o Tio Arrow, óbvio, é o Loki. E aí tem uma historinha. Ok. É. Assim, ok. E bem, aí a gente termina e vai finalmente para a última história. A última história volta, né, para o roteirista original, né, o Cody Ziegler. E aqui a gente vai para a Terra 616, Marvel Prime, seja lá como vocês querem chamar. Eu continuo chamado de Marvel 616, da Terra 616, que o Miles Morales está comendo um taco com o Gank. E aí chega os Two Arons do multiverso para causar. Versão Loki, versão Dente de Sabre, versão Gatuno mesmo. E depois, seguido disso, chega o multiverso do Miles Morales, né? Todas as personagens que a gente tinha visto num portal liderado pelo Capitão América, praticamente um Vingadores, Miles Vingadores. E aí é uma história só de porradaria, praticamente. E vai. Um bate no outro, depois chega mais um novo Tio Aaron, porque sim, eles precisavam de alguém mais poderoso, e é um com o poder do Marvel, né? Marvel Azul. Mas é mais poderoso só para lutar com o Thor, porque o Thor é muito poderoso, o Loki nunca, ele não tem essa força física. A gente tem um Hulk. Enfim, última edição, só porradaria. No fundo, no fundo, o que que essas cinco edições trazem? Quase nada. Acho que a melhor história realmente é do Capitão América. É interessante conceitualmente ou esteticamente a reimaginação do Thor, mas todo o resto é bem qualquer coisa. Enfim, esse foi o que aconteceria se Miles Morales. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Te ajudem a escolher a comprar ou não comprar. Vocês têm que gostar bastante do Miles para mergulhar nessa história. Que ela mesmo pro Miles Morales tanto faz como tanto fez. Mas enfim, a gente está nesse momento do Aranhaverso, provavelmente espero que a Panini consiga vender essa revista para leitores desavisados que queiram ver uma multiplicidade de personagens aracnídeos ou personagens mailerídeos, porque não são aracnídeos. A gente se vê então no próximo episódio. Comenta se vocês gostaram, não gostaram. Queriam comprar ou não essa história, a gente conversa nos comentários. Me siga no arroba pressugado, onde falo sobre filmes e séries todos os dias, ou, na verdade, quase todos os dias com resenhas novas, e tem o Fortaleza Quântica, que é o podcast, onde eu, Rafael do Multiverso 38, a gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos, faz entrevistas, tem vários. Os episódios são atemporais, são várias recomendações. Então procure Spotify, Corrente ou qualquer outro agregador de áudio. E o link da Amazon, qualquer compra do link da Amazon ajuda muito o canal, ou mais Morales vocês encontram também pela Amazon, como qualquer coisa da Panini. A gente se vê então no próximo episódio, até mais e bons quadrinhos.